esperan, Eva Cristina. Entonces es duro. Que llegues a tu casa y no le puedas dar un beso a tu hijo, a tu marido, que no se puedan acercar, que no puedas hablar con tus amigos y que no te puedas reunir. Es muy duro, pero bueno. De todo meu coração, eu canto essa canção em forma de oração pra lhe dizer, Senhor, as coisas não estão fáceis, não, mas creio no meu coração. E através das nossas orações, dias melhores virão, dias melhores virão, dias melhores virão. Eu acredito, dias melhores virão. Dias melhores virão, eu acredito, eu acredito, eu acredito em dias melhores. Nossas orações, dias melhores virão, dias melhores virão, dias melhores virão. Eu acredito, dias melhores virão, dias melhores virão. Eu acredito, eu acredito em dias melhores. Dias melhores virão, dias melhores virão. Eu acredito, dias melhores virão, dias melhores virão. eu acredito, eu acredito em dias melhores.